Nos próximos capítulos da novela Mulheres Apaixonadas, Théo terá uma grande surpresa em seu final. Logo após Fernanda morrer, Salete ficará com sua avó. O problema é que ela maltrata e não está nem aí para a mocinha. Será nesse momento que o Théo vai descobrir que pode ser o pai da menina. Com essa notícia e a ajuda de sua atual namorada, a Laura, ele fará um teste de DNA e finalmente terá a resposta que tanto esperava. Théo irá colocar a avó megera em seu devido lugar, de uma forma surpreendente. E se não fosse o bastante, a alma de Fernanda irá aparecer nos momentos finais, para a surpresa do público. Esse é o canal Resumo da Reprise. Deixe seu joinha para apoiar o canal e bora pro resumo. Em uma conversa séria com Dona Inês, Théo tenta ficar calmo ao dizer: Dona Inês, eu tô querendo levar Salete pra casa depois que eu apanhar ela na escola. E depois trazê-la de volta aqui pra senhora na segunda-feira. É isso. Arregalando os olhos, a senhora se espanta e solta: Passar o final de semana inteiro com o senhor? Sério, ele confirma. Exatamente. Suspirando profundamente, Dona Inês encara Théo e depois olha em sua volta contemplativa. Soltando o suspiro, ela então responde: Eu vou ter que pensar. Perdendo o controle, Théo dá um soco na mesa de centro e se levanta. Sem papas na língua, ele questiona: Quanto é que a senhora quer? Gaguejando, Dona Inês rebate: O quê? O que é que o senhor tá dizendo? Firme, ele insiste: Isso mesmo que a senhora ouviu. Quanto é que a senhora quer pra me deixar ver a Salete todos os finais de semana? Pra eu poder vê-la na escola quantas vezes eu quiser. Quanto é que a senhora quer pra eu poder tratar, cuidar dela? Quanto a senhora quer pra não colocar nenhum tipo de empecilho? Quanto? Nervosa, a senhora se levanta da cadeira e esbraveja: Mas assim o senhor tá me ofendendo. Eu não tô alugando a minha neta. Théo, ainda no mesmo tom, avisa: Eu não quero perder a paciência com a senhora. Por favor, eu não quero que isso aconteça. Por favor, eu só tô perguntando. Quanto é que a senhora quer? Faça os cálculos. Quanto a senhora quer por mês? Quanto é que é a tua despesa? Me diz, quanto a senhora quer pra deixar que eu cuide dessa menina? Pra eu cuidar da alimentação dela, da educação dela, do futuro dela? Quanto a senhora quer? Me diz, dá aí uma quantia que nós chegamos a um acordo. Me diz, a senhora que está tão preocupada com a sua neta, se a senhora está tão preocupada assim, pensa no futuro dela. Me diz. Soltando a respiração que estava presa, Dona Inês sussurra tensa: Eu vou pensar. Se acalmando um pouco, ele comenta: Eu espero que sim. Eu vou buscá-la na escola, vou levar para minha casa, ela vai passar o fim de semana comigo. Na segunda-feira, quando eu trouxer a Salete de volta, nós voltamos a conversar. Nesse momento, Inês abaixa a guarda, mas ainda assim começa a jogar a sua malícia, dizendo: Tá bem, mas olha, eu quero que... O que acontece é que eu tô muito atrapalhada com o problema lá da casa de Niterói, né? Mas eu vou ficar por aqui mesmo, no Rio de Janeiro. Eu tô pensando em arranjar um emprego, mas eu não gosto de morar de aluguel. Não gosto. Dá muita insegurança. Aí então eu tô pensando em conseguir um dinheiro e comprar um apartamento, mas pequeno. Pequeno, assim como esse mesmo. Pode ser até aqui, em Copacabana. É, eu tô sonhando com isso ultimamente. Entendendo tudo, tintim por tintim, Théo fecha os olhos e respira fundo. Encarando então a avó de Salete, ele por fim sussurra: Nós vamos conversar segunda-feira. Quando eu trouxer a Salete, nós conversaremos. Aliás, já tá na hora dela sair. Eu vou pedir um favor à senhora. Prepare aí uma roupinha pra ela passar esse fim de semana. Depois eu vou pedir pro meu motorista vir até aqui buscar. Sorridente, Dona Inês confirma: Pode deixar, eu mando 3 mudas completas. Não acreditando no que o ser humano é capaz de fazer por ganância, Théo encara a senhora e se despede.
Até segunda. Feliz e animada, ela responde: Até segunda. Se Deus quiser. Theo se encaminha até a porta e deixa o apartamento sem olhar para trás. Dona Inês fecha a porta logo em seguida e solta um enorme suspiro de orelha a orelha. Não acreditando em sua grande sorte, a vigarista esfrega as mãos comemorando seu golpe de mestre. Enquanto isso, Theo espera o elevador no corredor. Vilma, abrindo a porta de seu apartamento, o vê ali e o chama. Theo! Olhando para ela, ele cumprimenta. Oi, como vai, Vilma? Sorrindo levemente, a mulher comenta. Tava chegando de táxi quando vi você entrando no prédio. Tava te esperando. Theo, visivelmente chateado, então conta. Me aborreci com essa senhora aí. Conhecendo bem Dona Inês, Vilma sussurra. É, eu imagino. Ainda atordoado, ele diz. Ela está usando a Salete. A vizinha sincera responde. Eu sei, ela não esconde isso não. Ela fala abertamente aí pra quem quiser ouvir que você vai ter que pagar toda vez que quiser sair com a menina. Ainda chocado, Theo solta. Isso é incrível. Não conseguindo mais segurar, Vilma por fim confessa. Theo, a Fernanda achava que a Salete podia ser sua filha também, tanto quanto o Lucas. É, ela nunca teve certeza disso, mas você podia procurar saber. Theo fica em choque. Sem perder mais tempo, ele marca o teste de DNA para Lucas e Salete. Levando as crianças até a clínica, o procedimento começa com a retirada do sangue delas. Olhando para o filho e para a menina, Theo explica. Eu vou conversar um pouquinho aqui e já já eu tô indo. Vai lá, mas sem correr, vão lá pra fora. As crianças deixam a sala de coleta de sangue e Theo suspira profundamente. Olhando então para os enfermeiros, ele sussurra. Muito obrigado, muito obrigado. E qual é a margem de erro? Laura, pensativa, responde. Bom, Theo, você sabe que na medicina não existe nada com 100% de certeza, mas o exame de DNA dá 99,9% de certeza. Ele é até usado como prova judicial. No seu caso, Theo, se o exame der inclusão, ou seja, der positivo, você será considerado o pai das crianças. Theo fica tenso e angustiado à espera desse resultado. Dias depois, Laura vai até o apartamento dele para uma visita. Elogiando a beleza e a elegância da residência, a médica diz: O apartamento todo é muito bom, super charmoso. Olhando em volta, Theo comenta: É que foi feito com muito carinho, foi feito com muito cuidado, não é? Eu e a Helena nos dedicamos pessoalmente, nos revezávamos diariamente até que ele ficasse pronto. E aquele espaço lá em cima, eu sempre usei para os ensaios da banda. Sorrindo, Laura solta. Agora você vai poder voltar a ensaiar aqui. Um tanto sem jeito, ele confirma. É verdade. É isso aí. Laura, animada, continua. E tem um astral ótimo. Você tá pensando em mexer em alguma coisa, Theo? Dando de ombros, Theo responde distraído. Eu não sei. Por enquanto não. Eu vou esperar as festas de fim de ano. Aí eu resolvo. E eu espero que você me ajude também. Segurando as mãos dele, a jovem médica sorri e sussurra. Eu não vejo o que precise ser mudado aqui. Tá perfeito. Tem a sua cara. Olhando no fundo dos olhos dela, Theo se aproxima delicadamente e explica. Mas eu quero... Eu quero que este apartamento tenha a sua cara também. Com os olhos marejados, Laura se emociona e sorri. Pensando nas palavras, ela percebe que elas lhe escapam. Mirando os olhos de seu amado, Laura confessa. Eu não sei nem o que dizer. Você é muito especial. De uma grandeza incrível. Delicado, generoso. Como devem ser todos os artistas. Eu acho que vai ficar a nossa cara, sim. Emocionado, Theo também suspira profundamente.
Laura aproxima o seu corpo do dele e Theo toma a iniciativa do beijo. Enquanto o casal troca carícias românticas, Salete entra na sala de estar, acompanhada pelas empregadas. Ao ouvir os pombinhos se amando, a menina cai na gargalhada. Laura e Theo se afastam no mesmo instante. Envergonhada, a médica sussurra: "Desculpe." Sorridente, Salete elogia: "Que beijo bonito, hein, Theo?" Achando engraçado, o homem cai na risada junto com elas. Tudo isso enquanto espera ansiosamente pelo tão aguardado exame. Dias depois, chega a esperada festa de fim de ano do colégio Era. Lorena olha para o irmão e percebe que Theo está voado e tenso. Sem perder um segundo, ela rapidamente questiona: "Tá aflito por causa de quê?" Olhando distraidamente em volta, Theo responde: A Laura me ligou. Ela disse que pegou o resultado do teste de DNA." Curiosa, a irmã solta: "Jura? Pegou? E o que ela disse?" O homem ofegante conta: "Ela disse que está vindo pra cá. Eu pedi pra ela abrir, me falar logo, mas ela disse que não. Ela se recusou a fazer isso, disse que eu mesmo tenho que abrir, enfim." Logo em seguida, Vilma, Dona Inês e uma colega chegam na festa. Encantada com o lugar, a conhecida elogia: "Nossa, que linda escola!" Concordando, Vilma comenta: O sonho do Theo é que a Salete estude aqui." Maldosa, Dona Inês retruca: "Sonho do Theo. A Salete vai estudar onde eu quiser. E pelo jeito ela vai estudar é lá em Niterói. Porque o meu advogado já tá conseguindo recuperar minha casa, né? Me mudo com ela pra lá." Sagaz, a vizinha argumenta: "Ué, você não disse que ele ia comprar um apartamento para a senhora lá em Copacabana?" A senhora, cheia de si, confirma: "E vai mesmo. Só que eu vou botar de aluguel, né? Que assim eu garanto uma renda." Nisso, Salete passa por elas, correndo enquanto brinca. Vendo a neta ali, Inês agarra Salete com força e a imobiliza, gritando: Menina, para com isso. Não fica correndo por aí, não. Se você não ficar quieta, eu te levo de volta pra casa, viu? Tem que ir andando, não é correndo, não." Com a ajuda de Vilma, Salete se solta e se afasta da avó. Enquanto a mulher lhe dá bronca em voz alta, a criança vai dando passos para trás, pegando distância. As pessoas próximas a elas ficam paralisadas, vendo a cena de violência gratuita. Minutos depois, Laura aparece entre os convidados, procurando por Theo nas mesas. Ela traz nas mãos o resultado dos testes de Lucas e Salete. Vendo-a se aproximar, o homem congela de tensão e medo. Olhando para ele, a jovem médica solta um leve sorriso. Levantando então da mesa, Theo vai de encontro a Laura e eles caminham para deixar o grande salão de festa. Lorena, percebendo rapidamente, pergunta: "E aí, Theo, chegou o resultado?" Discreto, ele sussurra: "Já já eu falo." No mesmo instante, Dona Inês aparece empurrando Salete. Agitada, a velha vigarista avisa: "Bom, a gente já vai embora porque já tá ficando muito tarde pra menina." Olhando nos olhos dela, Theo responde: "Isso agora, Dona Inês. Quem vai decidir sou eu." Se soltando da avó, Salete abraça Theo e pede: "Eu quero ficar, Theo. Ficar com Lucas." Acariciando a ele, garante: "Você vai ficar, minha querida. Você vai ficar e pra sempre. E não precisa mais me chamar de Theo. Me chama de papai." Sem acreditar nisso, a menina engole seco e repete emocionada: "Papai?" Theo, tão emocionado quanto ela, confirma: "Papai. Você não queria ter um pai, como todo mundo?" Corrigindo, Salete explica: "Eu queria que você fosse meu pai." Abrindo os braços, ele responde: "Então, isso. Vamos, eu vou contar pra vocês essa história." Olhando para o irmão, a menina chama, já chorando: "Vem, Lucas." Theo, aliviado, também o chama: "Vamos lá, rapaz. Vem você e a sua irmã." Dona Inês, imaginando o que tudo aquilo significa, não consegue disfarçar o seu espanto.
Laura então pega a mão do Theo, e que por sua vez segura a mão de Salete e ela de Lucas. No entanto, a menina solta da mão do pai quando vê ali, na multidão, a alma de sua mãe. Fernanda, feliz pela verdade ter sido descoberta, olha para os filhos e sorri. Lucas, secando o rosto da irmã, a acaricia e beija fraternalmente o seu rosto. Já a avó maldosa fica observando a neta partir, percebendo que perdeu a sua chance de ter uma boa vida às custas da menina. Agora, deixe a sua opinião. Você gostaria que o Theo tivesse dito umas boas verdades na cara dessa avó interesseira? Ou você acha que esse silêncio final foi a melhor resposta que a megera poderia ter? Deixe nos comentários a sua resposta. Aproveita para se inscrever no canal e deixar o seu gostei. Assim, toda vez que sair um novo vídeo sobre a novela, você fica sabendo em primeira mão. Aqui na tela tá passando outro vídeo com uma revelação chocante que eu tenho certeza que você vai gostar. Basta clicar para assistir. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo.